mais poderoso que uma locomotiva, mais forte que um aço. Estou lisonjeado. Vestiu a roupa de domingo. Onde ela está, Coringa? Esqueça-se de Lois. Olhe bem perto para isto. Agora vou perguntar mais uma vez. Não consigo entender. Meu plano era tão perfeito. Espere aí! É isso! O quê? Que idiota que eu sou! Esqueci o ácido! Oh, o que foi, Super? Acabou o vapor da locomotiva. Pelo derramamento de ácido, parece que tivemos um problema de controle. Fique à vontade para acabar a hora que quiser. Estarei de volta num instante. Dois pelo preço de um! Que maravilha! Eu não sei, não. Acho que vou ter de renegociar. Divirta!